chama a população para estar acompanhando a gente. Cada um faz o seu plantio. Aquilo serve para temperos, né? Um chá bem gostoso, a pessoa precisar, pode na horta pegar e colher. Paves, ele é um grande parceiro do programa Novo Rio Pinheiros, porque nós, APAS, desenvolvemos diversas ações de educação ambiental e conscientização da população. Lembrando que água é saúde, então essas ações visam promoção de saúde da população. Música.